crystals that lay scattered across time. I have brought you here to recover the crystals before they do. To open the time portal, simply stand on a button and then jump into the portal. Good luck. Crash, crash, crash. Why must you always... We'll be right back.
Agora você já conseguiu me ouvir. Então, vocês estão nessa. Acho que deve estar uns 10 segundos de atraso. Deixa eu ver. Ih, cara. Eu não. Aí é mentira. Mas tu consegue ver meu olho, pô, que tá bem inchado. Bem inchado não, meio roxo. Tá, não. Fechou ele porque ele tava coçando o olho. Quase como. Poxa, não peguei o diamantezinho. Rapaz, meu olho tá muito. Vai brincando. Até que é rápido pra você isso aqui. Tô vindo aqui e os caras tá caindo aí. Sims, não. Não pode falar desse. Ah, caralho, vacilei feio.
Tá uma merda também. Deu uma caída ali logo aqui. Eu não sei se eu tô caindo. Ah, tomar no corpo. Que foi? Eu não entendi, não tô conseguindo ouvir, acho que eu tô caindo. Não. Esqueci desse. Ah, sim. E cara. Brincar com a porra do bagulho e tomei no cu. Olá, Marcos Milito Tempo Simbert. Porra!
com o trono. Jogar na seta é melhor. Ah. Acho que se mexe mais fácil que tem toda a vida, eu não consigo nem... Não dá pra matar esses filha da puta. Da game over nesse estágio é trollagem, velho. Pera aí, pô! Nossa. Pam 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 pam. Por quê? Meu cheiro tá inchado. By defeating Tiny, you have unlocked the game. Have unlocked the next stage. Filha da puta. Ah,
tem. Puta que pariu. Essa galinha safada. Vocês estão andando lá, ué? Aí é bom. Ih, caralho. Uma caixa eu deixei lá. Tá bom. Eu é sick não, como é? Doente. É L de peixe? Um peixe? Acho que é um peixe. É, mas eu não sei qual peixe não que é não. Eu sei aqui como é o peixe, mas não sei como é em português não. Ah, guia. Ah, pronto. Eu sei nem que porra é inglês. Eu não sei nem que é enguia, cara. Aí. Pra ter uma ideia. Pá, pá, para, para, pá, pá, para, para, pá, pá. Thank you.
Porra! Que merda. A correria é legal. Motorista miserável. Oh, caralho. A miséria. Perdi? Poupar alguns jogadores, talvez. Os cara, tem os caras que é folgado, né, pô?
pariu. Resta. Acabou a partida de vocês? Então... vocês acabaram a minha vez, né? Eu vou jogar mais ainda ou tá muito lag aí? Vai jogar? Não sei, então vou dormir esse cara. Manda o link desse jogo aí, Arthur, que tu baixou. Sem ser... não, pô, que porra de Duke Duke, cara. Do Bagui Valley. Que é Duke Duke, porra, é nossa, que é Duke Duke. Paz, filha da pata. Tô entrando logo. Rosto de cansado do caralho. Ih, caralho. Restart. Puta que pariu. Os caras começaram a correr aqui e eu tô... tô entrando. Eu queria estudar hoje, mas não estou com muita paciência. Marcos. Nossa, eu tenho... oh, caralho.
Ah, porra. Merda. Entrei, porra. Acabei de entrar. Depois eu faço a live. Outro dia eu faço a live e...